Atenção, Floriano e região, se preparem, nós estamos aqui em frente do 3º Batalhão de Polícia Militar da cidade de Floriano para falar para vocês da Corrida da Fogueira. Vem aí, no ano de 2025 foi um grande sucesso. Nós aguardamos agora um sucesso maior para o ano de 2026. E quem vai falar para nós é a comandante, a subcomandante aqui do 3º Batalhão de Polícia Militar, comandante Leucijane. Bem, nós estamos na 20ª edição da Corrida da Fogueira. Ela acontece em alusão ao aniversário da Polícia Militar, que esse ano faz 191 anos, servindo à sociedade piauiense. E aqui no 3º Batalhão, a Corrida da Fogueira vem trazendo qualidade de vida, trazendo integração com a comunidade, trazendo esporte, né? Para que as pessoas possam comemorar conosco o aniversário da Polícia Militar com essa grande integração. Quem pode participar? Bem, a partir de 14 anos, as pessoas já podem realizar a inscrição, só lembrando que de 14 a 17 anos é necessário de um termo com assinatura do responsável pelo menor de idade. Agora, comandante, a gente vê que ela é uma corrida que atrai toda a família aqui da cidade de Floriano e região. Muitas pessoas trazem seus filhos caracterizados para participar ali também do evento, e mostra que a comunidade ali se integrando com o 3º Batalhão. Com certeza, é uma grande festa. Exemplo disso foi o ano de 2025, em que as pessoas estiveram presentes, participaram das atividades que foram desenvolvidas até após a Corrida da Fogueira. Foi uma grande festa aqui na unidade, com a entrega da premiação. E esse ano, com certeza, com a estrutura que está sendo montada, com o compromisso e o planejamento realizado por nosso comandante, Tenente Coronel Gilson, a Corrida da Fogueira, a 20ª edição, também será de grande sucesso. Data e horário marcado para finalizar. Bem, nós temos horário para iniciar, que a concentração acontecerá aqui no 3º Batalhão, às 5h30, com a largada prevista para as 6h30, saindo do 3º Batalhão, percorrendo várias ruas da cidade e voltando com a chegada também no 3º Batalhão. Caí, não aguentei a corrida, tem um apoio? Sim, vão ter pontos de apoio e também de hidratação. A Polícia Militar mostra com essas ações, comandante, que vai muito além ali do policiamento ostensivo. Sim, é realmente estar mais próximo da comunidade, né? Porque nós também integramos a sociedade e é preciso que estejamos juntos, né? Unidos, não só nos momentos difíceis em que a Polícia Militar está no atendimento das ocorrências, mas também festejando aí a nossa Polícia Militar. Agora, além de medalhas, vai ter o que mais para os participantes? Bem, nós temos mais de R$15 mil para ser destinado às categorias, além da medalha de participação para todas as pessoas que participarem e que concluírem a prova até 1h20 minutos. Comandante, até quando vai as inscrições e como é que as pessoas podem fazer para se inscrever? Bem, nós temos disponível no Instagram, nós temos um link que segue direto para inscrição e as pessoas também podem acessar piauicronos.com.br para realizar a inscrição. O primeiro lote ele foi aberto no dia 20 de abril e segue até o dia 30 de maio. E também a gente faz as inscrições do segundo lote já a partir do dia 1º de junho até o dia 17. Mas é interessante que as pessoas tenham ciência de que essas inscrições elas são limitadas e a gente pode acabar o número de vagas, né? Então é interessante realizar logo a sua inscrição. Aproveitar a oportunidade e convidar a população a participar conosco dessa grande edição da Corrida da Fogueira, que é a 20ª edição, em comemoração aos 191 anos da Polícia Militar do Estado do Piauí. Inscrições abertas, faça logo a sua inscrição, nós temos vagas limitadas e de 14 anos a 60 mais, todos podem participar conosco.